Boa noite, meu nome é Júlio Cota, eu trabalho na Isa Seguros e hoje eu vou estar falando de validação de formulários com vocês. Vou tentar, no final, se der tempo, vou tentar mostrar uma biblioteca que a gente está desenvolvendo na Use, que ela tem um approach reativo, o que não quer dizer que ela necessariamente vai ser usada como RX Java. Mas tem um approach reativo na visão como a gente pensa que formulários poderiam ser validados. Mas antes disso, a gente vai... Não é que eu tô perto de você, né? Funciona só quando... Eu gosto muito de começar minhas palestras explicando um pouco de teoria, para depois ir para uma coisa mais prática, mais dia a dia, mais próximo das pessoas que estão me ouvindo. Então, eu vou tentar, ao início, explicar um pouco sobre o que é um formulário, pelo menos mostrar alguma coisa relacionada ao que é um formulário. A gente vai dissecar um formulário rapidamente, porque também não é tanta coisa assim. É trivial, né, gente? Eu sei. Mas talvez é trivial para você, não é trivial para a pessoa. Então, eu tento assumir que as pessoas têm uma experiência, bem pouca experiência. E aí eu vou mostrar para vocês alguns vídeos, se funcionar, que eu gravei de alguns aplicativos famosos, pelo menos que eu acho que são famosos. E a gente vai tirar alguma conclusão disso, em relação ao comportamento desses formulários. E aí, dando tempo, aí mostro o use form, falo de algumas características deles, como funciona também o que ele emite, como utilizar com live coding. Isso se der tempo. Tá? O Robin fez o favor de passar bastante tempo. Aí eu estou torcendo para não der tempo. Então, o que é um formulário? Alguém tem uma dica aí do que é um formulário? Uma lista de inputs. Uma lista de inputs? Justo. Mais alguma forma, mais alguma definição? Eu também compro minha audiência com o dadinho. Quem falou aí? Tá bom. Mais alguém? É a chance de ganhar um dadinho. Achar o controle do negócio que eu já pedi para o filho do Andarinho. Olha que incrível o que é um formulário. Um formulário, originalmente, é um pedaço de papel. Que tem, você preenche algumas informações nele. Ninguém pensou no papel? Ninguém? Século XXI. Mas é engraçado porque o formulário de papel tem muitas características como o formulário que vocês pensaram. Temos muitas características em comum. Então, eu procurei, para tentar responder o que é um formulário, eu procurei na Wikipedia, várias definições, webform, form, blá, tem uma versão em português, e tem uma versão em inglês que eu encontrei, que é essa daqui, que eu fiz uma tradução livre, e eu acho que ficou bem legal, bem simples. Um formulário é um conjunto de espaços, vulgo campos, que devem ser preenchidos. Esse é o formulário. Bem, fácil, né, de entender? Eu vi um monte de definição, tem isso, aquilo. Eu acho que preciso simplificar isso um pouquinho e dizer para vocês que um formulário é um conjunto de espaços. Legal que, se você vai na matemática, um conjunto pode ser vazio, né? Então, um formulário pode ser um conjunto vazio de espaços. Ou seja, você pode simplesmente pegar um pedaço de papel e passar para ele aqui, olha, o ato de eu te entregar o papel ou de eu enviar os dados ou uma requisição para um servidor pode funcionar como um formulário. Pode ser um formulário vazio. É a vida. Então, mas aí o que acontece? Um formulário, ele, enfim, é fácil, né? As pessoas perceberam que ele tem várias vantagens. Não importa no papel, se é na web, se é no mobile, um formulário tem várias vantagens. Tem desvantagens também. Mas eu vou falar rapidamente, né? Evita que se escreva a mesma coisa várias vezes.
Você não tem que ficar escrevendo esses campos aqui, esses títulos, né, esses hints, várias vezes. Já tem escrito uma vez, só você imprime um outro, você desenha na tela e usuário. Quem tem que preencher o formulário não tem que escrever aquilo ali de novo. Evita que esqueçamos de preencher uma coisa importante, né? Ah, vou mandar uma carta. Putz, esqueci de mandar, colocar o CEP. Né? Você não esquece, tem um formuláriozinho lá para você mandar, preencher, para você mandar uma coisa. Cria uniformidade de informações. Para quem quer analisar alguma informação depois, você... é muito bom ter uma uniformidade no formato dessas informações. Ter quais são os valores que foram preenchidos, né? Possibilita análise e processamento a posteriori, ou seja, você pode preencher um formulário aqui de imposto de renda e mês que vem a Receita analisa aquilo. Ou você faz um certificado de nascimento ou coisa assim e você, anos depois, você precisa daquele formulário para alguma coisa. Né? Uma certidão. Gera uma prova material para futura análise. Se você assinar aquele formulário, olha, foi eu mesmo, eu recebi essa encomenda dos Correios, está aqui a minha assinatura. A sua assinatura no mundo real, né, é você estar logado no mundo digital, né? É? Não é não? Muita tranquilança. É muita tranquilança. Poético. Poético, é isso aí. Opa! Já que você falou. Então, e aí nós temos aí sim uma outra característica muito legal de formulário, é que ele pode ser subdividido, né? Não precisa ser um formulário grandão com múltiplas páginas. Você pode fazer um formulário menor, dividir ele em pedaços que façam sentido lógico, semântico, né? Então, é legal, formulário por causa disso. Delícia. Tá. Então, um formulário de baleia é usado para quê, né? Na web, para controle de acesso. Para cadastros, para compras. Se você compra alguma coisa na internet, você está criando um cadastro de um pedido de alguma coisa. Na verdade, uma compra é um cadastro também, um cadastro é um pedido de compra. Mas aí, vocês também não param para perceber o quão formulário está na vida de vocês. Porque o WhatsApp, ou Telegram, quem é Telegram, ou Messenger, para quem é Messenger, é um formulário também. Você digita uma mensagem e você faz o quê? Aperta o botão de submit. Vocês nem percebem que aquilo ali é um formulário. É uma coisa que está no nosso dia a dia. Mas é um formulário. Não tem nenhuma validação, não tem nada, mas é um formulário. Se você vai lá no WhatsApp e seleciona uma imagem para mandar para alguém, é um post de uma imagem. Quando você aperta o botão, você envia esse formulário. E eu achei muito legal ao pesquisar sobre formulários, para falar essa apresentação, que eu percebi que tem muito mais formulário do mundo do que eu imaginei. Pelo menos eu achei massa. Então, aí já indo mais para o mundo mobile, eu encontrei mais alguns, eu estava pesquisando, né, que é boas práticas de como fazer formulários, tem esses dois sites aí que eu peguei como exemplo, e eles têm algumas recomendações, na verdade tem mais neles, tá? Depois eu passo a apresentação, vocês podem dar uma lida melhor. Mas uma coisa que o pessoal fala é o seguinte, ó, quanto menor, melhor. Tem um deles, tem esse gráfico aqui, que fala assim, as pessoas abandonam o nosso fluxo de compra, abandonam, não usam o nosso aplicativo, nosso site, porque o formulário é muito complicado, o formulário de checkout, o processo de checkout é muito complicado, que é um formulário, muitas vezes é um formulário. Então, uma experiência de usuário melhor pode vir de um formulário menor, ou um formulário dividido em partes diferentes. Tem alguém que trabalha no Netshoes aqui? Alguém tem um amigo que trabalha no Netshoes? Não vai falar mal não, hein? Não vou falar mal. Eu vou falar que a estratégia de formulário deles para cadastrar uma pessoa, um novo usuário, não segue isso aqui. Pega o cadastro do usuário lá, fala assim, CPF, endereço, telefone, nome da mãe, nome do pai. Na hora que eu estou abrindo o aplicativo, que eu vou me cadastrar, será que eu tinha que preencher isso tudo? Esse dado que fala que não é uma boa experiência, você pode perder o usuário, porque ele acha muito complicado.
Aí, no mobile, também se fala de colocar uma única coluna. Não coloque mais de um campo por coluna, porque você tem um scroll vertical, é melhor do que você ficar deixando os campos muito apertados. Nós temos variação no comprimento de tela também. Dependendo da sua tela, você pode ficar mais apertado e tem que cortar, dar um ellipsize nas suas views. Seleção maior que texto. O que significa isso? Normalmente, se você pode listar, por exemplo, os estados brasileiros, é melhor do que deixar o usuário entrar o estado dele. É uma experiência de usuário melhor no formulário. Nós com formulários web, nos formulários digitais, na verdade, né, mobile, nós podemos ajudar o nosso usuário a entrar com o input dos campos de uma forma mais intuitiva, mais fácil, com menos atrito. Se você está oferecendo um formulário para o usuário, você quer que ele preencha isso com menos atrito para ele, né? Por mais fácil, aumentar a sua conversão do seu funil, alguma coisa nesse sentido que o pessoal de bonito fala. E esse pessoal fala que também é o seguinte: use o input type correto. Na web e no mobile, a gente pode falar, olha, mostra o teclado do telefone, mostra o teclado numérico. Essas coisas ajudam o usuário também, são recomendações. Que talvez estou tiver um olhar para vocês aqui, mas que eu encontrei apps famosas que nem sempre estão aí com essas coisas. Ícones ajudam o usuário. O sentido é o seguinte: se você tem uma tela de login, coloca ali um íconezinho de um usuário do lado, coloca um íconezinho de senha. Um usuário, a iconografia ajuda a reconhecer ações mais facilmente. Então, esse pessoal fala de muito disso aqui, eles falam de mais coisas, tá? Feedback de erro, muitas vezes importante e às vezes falha. Às vezes, dependendo do seu design, dependendo da operação que o usuário está fazendo com esse formulário, é dispensável. Um dia eu dei um exemplo que eu gostei do que eles fizeram. Tá. Mas então, basicamente, essas são características, assim, recomendações para mobile. Se for uma ação muito importante, se o campo de um formulário for muito importante, dê um feedback que aquele campo não pode ficar vazio, ou que tem um dado formato, ou que seja mínimo de caracteres. E aí nós vamos para um formulário mobile, aplicativo da Use, o login da Use. Temos vagas. Fomos. E aí, cara, eu coloquei isso porque eu achei que eu precisava, mas é bem. Se você pensar, a gente faz isso todo dia. Eu acho que você faz isso todo dia. Porque isso aqui é o quê? É um edit text. Outro edit text. Na verdade, tem um text input layout aqui do lado deles. Que você não acerta agora, né? Não tá fazendo. Não tem foco, né? Então não tem floating label ali nem nada. Mas depois de um formulário, então ele é um campo de entrada. E como eu falei, seleção maior do que texto. Se você puder ter um checkbox, puder ter um radio, um switch, ou qualquer coisa que evite que o usuário escreva, normalmente traz uma experiência melhor para o usuário. Além dos campos de entrada, tipicamente, um formulário ele tem uma ação de submissão. Veja que eu não coloquei botão. Existem formulários que existem sim um botão de submissão. Você tem um slider. Você está fazendo uma simulação de empréstimo, por exemplo, aí tem lá o número de meses e tem um valor que você quer. Você faz um slider, muda o valor e automaticamente é feito o submit desse mês, desse valor, e te atualiza na tela o novo valor. O que você fez foi, você mudou o valor de um campo e o submit para aquela API foi feito, você atualizou o campo que está na tela. Simuladores normalmente não tem botão de submissão. Tá? Mas não explícito, às vezes, muitas vezes em simuladores você tem um botão de submissão implícito, que é quando muda o valor. E nós temos um feedback de erro, né? Aí aqui sim, né? Dá para ver que tem o text input layout com um campo de erro. Uma mensagem explícita falando que esse campo é obrigatório, a senha é obrigatória. Você pode, duas formas muito comuns, né? É usar o text input layout com a mensagem de erro. Mas também você pode, em alguns casos, ser mais conveniente ou mais adequado mostrar um alerta, por exemplo, porque você, tipo, e-mail e ou senha incorretos. Você não pode falar também, não pode entregar dados do seu usuário, né? Nesse caso, no caso do login, você não pode falar, ah, esse e-mail está cadastrado, mas a senha está errada. Porque você vai, se você falar que esse e-mail está cadastrado, você está vazando dados do seu usuário, né? Então, nesse caso aqui, o usuário errou a senha.
você não pode falar que eu acho assim enterrado. Você tem que falar alguma coisa um pouco mais genérica e não falar qual que é o caso explícito. Então você pode usar um alerta. Tipicamente, essas são as formas de mensagem de validação. E nós temos formatação da entrada de dados. E aí eu mudei completamente o exemplo. Mas eu tenho um motivo. Esse aqui é o Google Calendar, estou criando um evento. E quando você clica aqui ou aqui, ele abre um calendário para mudar o dia. Aqui ele abre um calendário para mostrar, mudar a hora. Mas aqui é um input de texto, um text normal. Aqui tem um botão que muda a sua conta. Aqui tem as variações de horas e outros campos aqui nesse formulário. Você acha que o Google salva esse texto aqui no banco de dados dele? Isso aqui, na verdade, é um date. No fundo, no fim das contas, o que ele salva no banco de dados, o que ele salva com o submit desse formulário, não vai ser essa string. Tenho certeza que não é essa string. Ele vai salvar um date e aqui o campo está formatado para que a data seja mostrada com esse formatinho. Tá? Então, o formulário ele pode ter formatação também dos seus campos de entrada. Você clica aqui, seleciona outra data. E aquele texto muda, indicando que o que na verdade mudou foi a data. Então, essas são as características principais aqui de um formulário. Campo de entrada, ação de submissão, está ali em cima, o salvar, mensagem de validação. Este formulário em específico não tem uma mensagem de validação. O Google permite que você insira um evento no seu calendário sem título. E quando você abre essa tela, na verdade você já clicou numa data e numa hora, tem valores defaults razoáveis, porque a interface ajuda. Muitos formulários você não quer colocar um valor default, mas nesse caso a experiência de usuário foi bem feita e falou, olha, esses aqui são valores defaults, padrões iniciais, eu tenho que traduzir em português, é diferente, né? Valores iniciais razoáveis, valores razoáveis, ajudam o seu usuário a completar a ação dele mais facilmente. Então, agora a parte boa, vamos falar de uns recursos famosos. Eu citei o NetShoes, mas não estou aqui para falar mal de nenhum aplicativo. Minha ideia é mostrar diferentes approaches que diferentes aplicativos tomaram. Se talvez eles tenham um motivo para isso. Eu vou mostrar muito deles, vai ser a tela de login. Talvez eles tenham um motivo para isso. Nós não queremos ter uma experiência melhor com isso aqui, porque agora o negócio é login social. O melhor formulário é o formulário que não tem campo nenhum para o usuário preencher. É só o botão de fazer login com o Facebook, com o Google, com o GitHub, o que seja. Então, eu vou mostrar alguns vídeos aqui bem pequenos e vou explicar a parte de estratégias de validação. Porque um formulário você pode validar de várias formas diferentes, você viu? Isso vai ficar bem claro nos vídeos, eu espero pelo menos que fique claro. Ih, tem que dar play manual, né? Vamos lá. Esse aqui é o Duolingo. Tela de login do Duolingo. Repare o seguinte. O botão de entrar está desabilitado. Por que está desabilitado? Porque ele está validando esses campos aqui o tempo todo. E como esses campos não estão no estado que a validação esteja passando, o botão está desabilitado. A partir do momento que você entra com um e-mail e uma senha válida, ele permite que você entre e se seu login não estiver válido no servidor deles, por exemplo, eles mostram um errinho aqui bem escondido. Usaram a senha incorretos. Mas aqui, valida o tempo todo, limpa o erro caso você troque o valor naquele campo e você tem que clicar no ícone do erro, naquele com a exclamaçãozinha vermelha, para você ver realmente que erro que é. Particularmente, eu não acho que seja perfeito, mas também eles podem simplesmente estar querendo te indicar, olha, usa o Facebook, usa o Google, porque eles podem ter algum motivo técnico ou de negócios para isso, talvez. Aqui eu cliquei no vídeo, aí não passa sozinho, e eu pedi o mouse, cadê? Ih, rapaz, alguém me ajuda aqui, né? Tá,
para o Uber Eats. O Uber Eats tem uma estratégia de validação de formulário bem diferente do Duolingo. O botão de submissão do Uber Eats está sempre ativo, não está desabilitado. Ele não espera o formulário estar com um valor validado para habilitar o botão. Ele deixa que você clique no botão. Então ele não valida o tempo todo, ele só valida quando você aperta o botão de submissão, aí sim ele te mostra uma mensagem na tela. E eles também removem o erro do campo se o campo mudar. Não, eles removem o erro sem necessariamente aquele campo esteja sendo validado corretamente. Se eu digitei um telefone inválido, apertei o submit e falou, opa, esse telefone está inválido. Eu apago caracteres e eles falam aí, opa, beleza, vamos remover esse erro aqui, porque a gente acha que no futuro você vai clicar em avançar e se tiver algum erro, a gente vai mostrar esse erro de novo. Essa é a estratégia do Uber Eats. E eu acho que eu pulei algum trelo. Beleza, isso aí, trelo. Ah, eu não peguei nada de login, não. Eu peguei uma coisa... Você pulou o iFood, eu acho. Eu pulei o iFood? O iFood é legal também. Cadê o iFood? Ah, tá aí. Pô, nem tinha percebido. Então tá. Aí o iFood eu peguei em um outro momento. Eu peguei o momento do cartão de crédito. Não é o meu cartão de crédito de verdade, tá, gente? O iFood, nesse momento aqui, sabe como é que eles fazem? Eles validam o tempo todo, o submit está desabilitado lá. Enquanto os campos da tela não forem válidos, o submit está desabilitado. Mas eles validam o campo não quando o texto muda, mas quando muda o foco de um campo. É diferente. É uma estratégia que eu não tinha pensado até ver isso. Mas basicamente eles validam quando você tira o foco daquele campo. Aí falou, opa, esse campo está inválido. Tá? É uma validação que eu chamo de all time. Desabilita o botão aqui, ó, mas que você só triga a validação do campo quando ele perde o foco, por exemplo. Então, esse aqui é o estratégia do iFood para esse campo. E aí vamos para o Trello. Trello é bem simples, né? O que eu vou mostrar. O Trello usa uma estratégia all time, que significa o quê? Que o botão dele está desabilitado enquanto os campos não forem válidos. Enquanto não passar na validação daquele campo, né? E eu estou falando de validação, eu acho que eu preciso explicar o que é uma validação, né? Uma validação pode ser, tipo, o campo não está vazio, ou o campo possui um e-mail, ou o campo possui um valor maior de 10, mais 21, por exemplo. Ou pode ser ainda... O check de aceitos termos do aplicativo está checado. Isso tudo pode ser considerado uma validação de acordo com o contexto do seu formulário. Eu não falei aqui, mas... quando você cria um card no Trello, ele tem o mesmo tipo de validação. Só é um formulário válido, você só pode submeter ele, só pode salvar ele, quando você implementa pelo menos uma letra no campo do título. Isso aqui a gente chama de required. Tá? No campo required, significa que você tem que ter pelo menos uma letra. Sempre que eu apago, ele desabilita o botão. Então, acontece uma coisa aqui, triga um valor, triga uma mudança cá. Isso tem uma cara que me reativa. Se acontecendo coisas aqui em cima, alguma coisa aqui embaixo tem que acontecer também. Deu para ter essa ideia? Tá bom. E aí, eu vou falar um pouquinho, mas apresentei alguns exemplos de formulário. Antes de eu passar isso aqui, vocês perceberam o seguinte? Se eu clicar aqui e voltar, não volta, não sei por que não volta. Tudo bem. Perceberam o seguinte? Diferentes apps, apps que eu acho famosos, pelo menos, né? Não entram em um consenso de como deve ser uma validação de um formulário. Talvez pelo contexto de cada coisa. Uma tela de login pode ser assim. Uma tela de criar um card no Trello pode ser assado. Uma tela de validação de cartão de crédito, a gente não quer nem esperar o submit do cartão, a gente quer que o cara saiu do campo, mostre uma validação ali. Tem muitas estratégias, não tem um padrão. E
E isso é ruim quando você muda de aplicativos, né? Porque você está usando Android ali e você talvez gostasse que todos os aplicativos tivessem uma coisa mais padronizada. Mas não tem. Hoje não tem. E é pior ainda, sabe quando? Quando dentro do mesmo aplicativo você tem um login com e-mail e senha, você tem um esqueci a minha senha, que pede o e-mail, aí você vai para editar dados pessoais, tem o nome, e-mail, talvez tenha uma senha lá também para editar, e talvez você tenha que ir em algum outro momento e confirmar ainda seu e-mail de novo, por algum motivo. E aí você tem 4, 5 telas do seu aplicativo que tem um e-mail, que tem um formulário lá com o seu e-mail, por exemplo, e cada um deles com uma validação diferente. Ou, eu estou usando como exemplo, tá, gente? No aplicativo da Wii, a gente tem muitos formulários. Alguns bem dinâmicos, outros mais estáticos. Mas a gente está tentando trazer uma uniformidade para dentro do aplicativo. E uma das formas de fazer isso tem sido através dessa biblioteca que a gente está desenvolvendo. Porque a gente fala assim, olha, eu vou definir um validador de e-mail que eu vou usar dentro dessa biblioteca. Toda vez que eu vou validar um e-mail, eu vou usar esse validador de e-mail. Toda vez que tiver um campo de senha na tela, eu vou falar, não, a senha tem que ter pelo menos 8 caracteres, senão não é uma senha válida. O nome de uma pessoa tem que ter 3 caracteres. Será que pode ser isso? Olha, estou dando um exemplo. Então, através da utilização dessa biblioteca na Juse, a gente está tentando trazer uniformidade para dentro do aplicativo. Uniformidade em respeito às validações, a como a gente mostra as mensagens de validação. A gente tem algumas mensagens que eram assim há tanto tempo atrás. Ops, com vários S's. Alguma coisa deu errado. Aí numa outra tela estava assim. Ih! Alguma coisa deu errado. Aí na hora que a gente começou a criar nossos validadores, a gente viu que as mensagens estavam descasadas. E falamos, opa, todo mundo agora é ops. Começou com os designers, óbvio. Mas na verdade estava tudo, ops, alguma coisa está errada. Coisa X, né? Eu estou vendo uma coisa X, então essa coisa está errada. Isso aí eu acho que é um ganho mínimo, mas que eu acho que traz uma padronização. Eu acho que a gente gosta de padronização, a gente gosta de ter uma experiência uniforme. Exatamente, muito obrigado. Quem falou isso? Daniel. Daniel. Estava esperando uma oportunidade. Na verdade, já passamos do meio da apresentação, está todo mundo dormindo. Vamos subir dadinho aí, por favor. Então, aí é o seguinte, a gente está desenvolvendo essa biblioteca em Kotlin e com isso a gente pode desenvolver a versão básica dela para HTML, para JavaScript, tem a versão JavaScript lá, uma build. No futuro a gente quer mexer com uma versão para iOS também, como somente os desenvolvedores Android hoje estão envolvidos com essa biblioteca, na verdade é um Android. E ela está evoluindo ainda. Gostaríamos muito de ter mais pessoas contribuindo para trazer novas ideias, mas é massa. E aí nós temos uma versão com RX, que chama de RX Form, que adiciona wrappers nessa biblioteca, né? Encapsula ela com observables. E nós temos uma versão com Live Data também, que encapsula ela com Live Data. E a gente tem ganho produtividade com isso, porque a gente não tem que ficar refazendo um formulário em cada tela. Ou a gente tem que ficar reimplementando, aquela tem um arroba, então é um e-mail, tem aquela B, tem um arroba, então é um e-mail. Não, a gente conseguiu utilizar pedaços de código, mais código com isso. Então, nós fizemos a primeira versão da biblioteca usando RX, era puramente RX, foi um negócio muito legal, tá? Só que a gente falou, opa, a gente quer mexer agora com Live Data, que a gente está querendo brincar com Databind, não sei o quê. Então, para não replicar código, vamos extrair do RX, vamos fazer uma biblioteca base, e aí a gente precisava de um meio de entrega de eventos. Já, assim como o Observable, né? Quem tem experiência com RX? Ok? Alguém tem experiência com Live Data? Mas só faz um. Então, aí acontece, o Observable no RX é uma forma de entregar eventos para alguém. Então, no RX existe uma coisa chamada Observable, e a gente queria fazer uma biblioteca pura, uma biblioteca que pudesse ser usada no Java, no JavaScript, no iOS,
Então a gente definiu um objetinho chamado observable value, tipo T, né? Tem que ser genérico. Não é um observable do RxJava. É uma coisa da biblioteca. Só a biblioteca, parece que não depende do RxJava. Na versão com RxForm, a gente usa o observable para entrar em contato com a biblioteca. Então você pode estar usando, por exemplo, o RxBinding do Jake Wharton. E tu fala assim, meu editText.textchange, isso aí retorna um observable para você, e você pode passar para a biblioteca falando que olha, esse campo mudou, faça a validação para mim. No live data, form, a gente usa um mutable live data. Então, a mesma coisa, olha, o campo na tela mudou. O editText mudou. Então, pega esse novo valor e analise esse valor. Quando que você quer validar um campo na tela? Quando ele muda. Ou, pelo menos, quando você faz um submit na tela. Um submit no botão, né? Tipo, o que eu falei aqui nos exemplos? Eles escondem um erro quando o usuário muda o texto. Opa, eu preciso então ouvir a mudança de texto, certo? Eu preciso validar quando o usuário aperta o submit. Então, quando acontece um submit, você tem que validar todo mundo utilizando a última entrega do texto, o estado do texto que estava no seu formulário e passar por todos os validadores definidos. Características da use form, que a gente já usa na use, em produção. Tem gente no desenvolvimento bem ativo, principalmente por mim, mas o pessoal lá, altos pitacos também na biblioteca, a gente sempre tem umas discussões da maneira. Ele é voltado para eventos reativos e suporta dois tipos de validação, que é o tempo todo, que normalmente você faz o quê? Você desabilita o botão de submit, né? Se você valida o tempo todo, faz sentido você deixar o botão de submit desabilitado. E tem a after submit, ou seja, a gente valida somente quando o usuário aperta o botão de submit. A gente não dá suporte a 300 formatos diferentes de submissão que eu mostrei nos vídeos. A gente suporta para dois. A partir desses dois, a gente já brincou bastante e a gente percebeu que a gente consegue variações interessantes também, tá? Suporta a validação de campos de forma dependente. O que significa? Eu tenho um cadastro que tem senha e confirmação de senha. Então, você tem que falar, confirmação de senha depende da senha, certo? Porque tem que ser valores iguais. Então a gente tem uma forma de fazer uma validação de campos de forma dependente, né? Um campo depende do valor do outro. Ela é voltada a eventos. Nós definimos 4 eventos nessa biblioteca, que pra gente faz sentido. Field Validation Change. Esse callback, pode chamar de callback, mas pode chamar de observable, ou pode chamar de um live data que emite isso daí. Essa informação. Essa interface mais bonita, né? Essa interface fala o seguinte, olha, se chegou o momento de validar um campo, porque apertou o submit, ou porque está usando a validação all time, esse callback vai te falar, vai te identificar o campo que está com erro e uma lista de mensagens de validação. Então, você consegue falar, opa, está aqui o identificador do meu campo na tela e está aqui minha lista de mensagens de validação que pode estar vazia, então ele está válido. Se tiver mais de um, você pode mostrar essa mensagem de validação na tela ou mostrar um alert, aí eu sou decisão como desenvolvedor. A gente repassa para você todas as validações que falharam para aquele campo. Form Validation Change. Então, quando a validação do formulário como um todo mudar, nós passamos um booleano falando, tá válido, não tá válido. Esse aqui é o cara que acredita abrir o botão de submit. Opa, enable, você tá true. Disable, você tá falso. Porque o que acontece? Quando que a validação do formulário muda? Quando a validação de algum campo do formulário muda. Então a gente tem que reavaliar nesse momento. Isso aqui está relacionado ao campo e ao formulário como um todo. Nós temos
eventos relacionados à submissão do seu formulário. E são bem simples. Vai do submit, fail do submit. Esse cara aqui, ele faz assim, olha, o usuário apertou o botão submit, todos os campos estão válidos, está aqui o identificador de cada campo e o valor atual desse campo. Então, uma lista que tem esses endereços, tem o identificador e está aqui o valor atual desse campo. Então você não tem que ficar fazendo, buscando nos edit tags lá, e os valores, porque a biblioteca te entrega. Quando está pronto, quando passou todas as suas validações, a biblioteca te fala, está aqui. Se você apertou o botão submit e falhou, então, como tem o submit aqui, eu estou falando, somente quando acontece um submit, tá, gente? Esses eventos só acontecem quando tem um submit. Quando a sua validação falha, a gente te entrega para você desenvolvedor, olha, estão aqui todos os campos, cada campo com uma lista de validação, mensagem de validação com as falhas. Faça o que você quiser com isso também. Então, nós temos quatro callbacks. E esses quatro callbacks resolvem bem os nossos problemas, na maior parte. Esse cara aqui, eu não falei, né? Eu acho que... Se você tem um valor submit, se você apertou o botão de submit, se está emitindo um valid submit, é hora de enviar para o seu servidor, de guardar no banco, ou de mudar de tela, aí é com vocês. Mas esses quatro callbacks aqui gerenciam bem até o momento para a gente, como funciona com a biblioteca. Sim, senhor. Precisa obrigatoriamente ter um form para identificante para ter uma carga direta do field. É que assim, você pode pegar, se você tiver 10 campos na tela, você vai ter que olhar um por um o estado de cada um. Se for um form com um campo só. Ah, e você pode simplesmente pegar esse cara, não tem problema. É só, assim, na verdade, esse aqui é o suficiente, né? Porque você pode ir lá e ver o último estado de todos os campos, de cada campo. Mas, a gente pode economizar. Deixar o servidor com uma abstraçãozinha a mais. Eu pensando no como a gente implementou a biblioteca, foi isso que a gente fez, tá? Eu fiz um reduce nas mensagens de validação e se tiver vazias, todas as mensagens de validação estiverem vazias, o formulário está válido. É isso. Não se preocupe, ninguém sabe o que é reduce. Boa. Aí o que acontece? Temos tempo, temos quanto tempo aí ainda? Então, eu tinha preparado slides para falar do Live Data Form, que é o que a gente tem usado mais na Use. Mas eu tentei compilar um projetinho de exemplo aqui no meu computador antes enquanto o Vlog estava apresentando, e o Databage não estava curtindo muita ideia, não. Aí, eu tenho os slides no Databage, mas eu vou mostrar em tempo real aí com o RX Java. Na verdade, eu tenho mais familiaridade e eu acho mais flexível. Então. Oi, tá aqui na minha máquina. Assim que eu achar o meu mouse. Problema sério. Acho que tirar. Cara, me ajuda aqui mesmo, porque. Tecnologia. Esse negócio de computador ainda é comigo, não. Tecnologia é complicado. Um projetinho aqui, simplesão, tem uma activity. Dá pra ler daí? Tá dando? Ah, que bom que eu vou ter que entrar no. Tá. Como é que tá o vídeo, Zoom? Tô tentando. Aí. No módulo Gradle do app. Ah, sim, claro. Eu coloquei algumas dependências aqui. Nem todas elas a gente vai estar usando, mas. Então, só como que a gente declararia as dependências para o projeto. Eu coloquei aqui o RxBind no Digword, porque simplifica bastante você fazer um text watcher do texto mudando na tela. Eu coloquei o RxJava. E eu coloquei aqui três implementações do form. A gente não vai estar usando a implementação com Live Data, nem com Data Bind. A gente vai estar usando somente a do RxJava.
é x forma de JDK. Tá. Mas eu deixei aqui porque eu estava tentando fazer funcionar. E também é o seguinte, além dessas três implementações do form, que é o que eu mostrei para vocês, tem esse aqui que simplesmente tem bytes. Para quem mexe com data binding, tem os bytes em adapters que facilitam você ouvir a mudança do campo também na tela. A gente tem alguns poucos bytes em adapters lá. E a gente tem também umas dependências separadas de alguns validadores para JVM aqui. Por exemplo, required. O validador de required é simplesmente é. Tem a string que está vazia, então não está válido, não está vazia, está válida. É simplesão, eu sei. Mas a gente colocou ali, porque a gente quer popular isso com mais validadores depois. Aí, para Android, nós temos também alguns formatadores. Porque você pode ter uma data, você pode ter uma hora. Você quer formatar essa hora. Você recebe um date e formata isso como uma hora. Hora de 2 minutos, por exemplo. Então, nós temos alguns formatadores genéricos, nós temos alguns formatadores específicos para Android. Por exemplo, a gente colocou lá um formatador para placa, placa do Brasil, placa de carro. E acho que tem mais alguns, de cabeça eu não lembro. Olhando no nosso repositório, é bem fácil de ver. Mas eu não vou falar, isso não é o meu foco aqui. Meu foco aqui é fazer o famigerado formulário de login. Então eu fiz um XML bem simplesão aqui. Deixa eu ver se está desenhando. Está desenhando aqui, beleza. Ó. Nós temos dois edit text. Ao redor deles tem os text input layout. E nós temos um botão de logar. Complicado? Alguém foi complicado? Poxa, galera, aí foi bom. Mas aí eu tenho uma activity aqui que só simplesmente acessa o layout, não tem mais nada. As dependências estão lá, é a metade do caminho. Eu vou estar utilizando o Android Extensions, porque eu não quero ficar fazendo um pad view by ID na mão. E foi estar na palestra do glorioso do Palmeira aqui, vou falar uma coisa que ele falou. Então tá bom. Aqui eu tenho e-mail input layout, e-mail edit text, password input layout, password edit text. Fazer o seguinte, e-mail edit text ponto text change. Esse text change retorna um observável, ele vem da rxbinding do jQuery. Tá, então vou chamar isso aqui, estou usando o copy dele final, tá? Não sei se vocês perceberam. E-mail change. Tá, eu vou fazer a mesma coisa para ouvir as mudanças na resposta da senha. E a partir daqui eu posso começar a construir o nosso formulário. Primeira coisa para construir o formulário, você precisa das partes menores, né? Então, como a parte menor de um formulário é um campo. Então nós temos aqui um RX field, que é T e R. Que complicação é essa, Júlio? T e R. T está falando do tipo da key, que é o identificador. Eu vou ser espertinho aqui, vou fazer o seguinte: email input text.id retorna um inteiro que vai ser o tipo da nossa chave. Todo campo tem que ser identificado no formulário. Tem que ter uma identificação para cada campo, certo? Seja na interface que está mostrando o usuário. Mas, logicamente, você tem que conseguir identificar ele no seu código. Você vai falar, olha, foi esse campo com esse identificador que falhou a validação. Opa! E aqui eu vou colocar também uma lista de validadores. Vou colocar aqui email validators. Vou criar essa listinha aqui em cima. Val email validators. Vai ser uma list of. De validator de, como eu sei que o e-mail é um campo de texto, é um validador de string. Justo? Mas voltou pra cá, nem percebi. Tá. Então, o que é que ele está reclamando aqui? Input, muito bem. Eu tenho que falar para esse cara
como que eu vou perceber a mudança do valor na tela, né? No caso, eu vou passar um observable de email change. Muito bem. Val email field. Você está reclamando do que agora? Ih, rapaz. Esse cara aqui é um observable de char seconds. Está aqui no canto de char seconds. Eu preciso de string. Vou fazer um map. Aqui, fit to string. Mesma coisa com o outro cara. Então, esse aqui é um field. Eu vou criar um outro field agora para senha. Vamos lá, vai ser o password field, password ID. Vocês vão entender porque eu estou usando o ID do text input layout mais à frente. Por que eu não estou usando o ID do meu e-mail edit text ou password edit text? Eu vou mostrar daqui a pouco. Segure as emoções. Aí. E aqui eu tenho que definir um password validator também. Isso, eu vou colocar aqui em cima. Por enquanto está vazio a lista de validadores, ou seja, qualquer coisa que você entrar nesse campo, nesses campos, o formulário vai estar válido. Então vai ser uma lista de validadores de string. Eu vou considerar que é o e-mail, ó, a senha no string. Talvez, se você estiver fazendo um formulário de um login no banco, vai ser só números, aí você poderia colocar aqui int, por exemplo, e ter um input que força a ser int. Anyways, nós temos aqui os fields. Opa, tá bem melhor agora. Nós tínhamos campos na tela, agora nós temos campos no formulário que você vai ficar em memória, né? E agora chegou a hora de criar nosso formulário. Muito bem, RX form, que também tem o tipo T. Ô, gente, que esse negócio de tipo que você tá falando, Júlio? Então, eu preciso saber o tipo daqui, aqui também. Ou seja, aqui eu falei que aqui vai ser um inteiro. Então aqui também tem que ser um inteiro. E só que isso aqui vai ser assim, ó. Em vez de eu criar manualmente o form, vou fazer um builder aqui, que é mais bonitinho. O que ele está pedindo nesse builder aqui no construtor dele? Opa, eu preciso de um submit observable. Fácil, acho que é fácil também, peraí. Eu preciso de um observável, eu estou botando submit. Quando alguém clica em fazer o submit, eu preciso de um observable, imita um unit para mim ali. Val submit happen. Aí vai ser o nome do meu botão lá na tela, vai ser submit button. Tudo bem? Submit button. Cliques. O tio Jake transforma o nosso session click listener num observable para mim e emite unit para a gente. Então, submit happens. Vou passar esse cara para ele, porque eu tenho que informar para o nosso formulário quando acontece um submit, certo? Então, a gente pode vir aqui, é um padrão builder mesmo. Temos um add field. Nós temos um add field que ele pode receber vários parâmetros ou um add x field. Esse método de baixo a gente vai deprecar ele, porque a gente está querendo adicionar mais funcionalidades no rx field. Então, é recomendado usar a versão com rx field. Mas os mesmos parâmetros que vocês estão vendo nesse segundo método são os parâmetros que a gente está passando para o XField, tá? No futuro não vai ser assim, mas está evoluindo. Então, o e-mail field, ponto, add, field de novo, password field, e por fim, build. Opa, então aqui eu vou fazer uma paradinha aqui, vou fazer um late init, que vocês vão entender também, late init bar form recebe um rxform de inter. Isso aí. Então, ele está reclamando do que agora? Ah, tudo bem. É que tem uma interface. Então, sem reclamar. E eu sempre troco aqui. Bem, então, muito bem. Como a gente está falando de rx, a primeira coisa que tem que vir na cabeça de você é o seguinte: nós temos subscriptions. Nós temos subscriptions, nós temos que ter um dispose. Internamente, a gente tem que criar algumas subscriptions para esses observables que vocês estão passando para a gente. Então, no onDestroy, é recomendado você linkar para form.dispose. Só para
Porque você tem quem faz a subscription, certo? Tio, o pessoal que usa RX Java está acostumado com isso. Sempre, se você está ouvindo alguma coisa, e a gente está ouvindo internamente na biblioteca, alunos de texto, nós temos que fazer o dispose disso. Agora que nós temos uma instância aqui do form, da XForm, nós podemos acessar os métodos que eu citei na apresentação. Por exemplo, onField validation change. Isso aqui, nessa implementação, é um observable. Então eu posso dar um subscribe nele também. Eu vou criar um composite observable aqui. Qual disposables ponto composites. E vou adicionar esse cara aqui, disposables ponto add. E por fim também tem que dar um dispose nesse cara. Disposables ponto clean. Muito bem, então é o seguinte, a partir desse momento aqui eu estou ouvindo a mudança de validação para cada campo. Isso, esse subscribe, sempre que ele emite uma coisa, sempre que há uma mudança no estado da validação de um campo, ele emite aqui um pair, que é o quê? É um inteiro. Por que é inteiro? Porque esse é ID que eu passei aqui no aqui. E uma lista de validation message. Então, já que eu tenho o ID do meu text input layout, eu vou fazer um negócio aqui, find view by id. Sabe qual que é o id? É o first aqui, ó. Aí tem que ser um text input layout, e o id vai ser o quê? Each.first. Então, eu sei que quando eu fizer isso daqui, eu vou estar acessando, na verdade, esse cara, porque eu passei o id dele para esse field. E aí eu posso fazer assim, ponto, error, recebe, each.second, que é uma lista de validation message. Só que isso é uma lista, pode ter mais de um erro de validação nesse momento. Aí a gente vem cá e faz um join message, each.second. Uma validation message tem dois campos, ela tem a mensagem em si e tem o tipo de validação que falhou. Em alguns casos isso é útil. Então, mas o que a gente peguei todas as mensagens de validação e transformei em uma string só para mostrar lá no campo de erro. Não vou fazer subscription em mais nenhum campo aqui. Eu vou fazer o seguinte, eu vou adicionar um validador para o e-mail para a gente ver isso rodando, tá? Vou chamar isso aqui de, assim, e-mail. Ué, deixa eu um e-mail. Tudo isso não tem. Não vou colocar isso, acho que no required a gente tem required validator, boa, tá aqui. Required validator, ele recebe como consultor dele uma string. Você pode pegar strings, o e-mail não pode ser vazio. Eu não vou colocar por enquanto. Ah, vamos colocar aqui também, vai. Vai ser um min length validator. O min length você tem que passar dois instaladores para ele, que é uma mensagem de erro e o tamanho mínimo. A senha tem que ter pelo menos 8 letras. Pelo 8 letras. E eu tenho que colocar aqui o 8, né, que é o tamanho mínimo de validação. Então colocamos uma validação para cada um. Vamos testar agora se isso aqui funciona. Quem sabe faz ao vivo. Tomara que funcione, o sistema funcionar. Quem não sabe, que ouvir isso. Ficou um pouco estranho esse layout, gente. Eu culpo ele. Não nada, mano. Eu vou apertar o botão de login aqui. Não aconteceu nada. Também não está acontecendo. Acho que travou, galera. Me ajuda aqui. O que tem esse parado? Isso que eu já dei aí. Vamos fechar ela de novo, talvez? É. Isso. Mexe, mata você também aí. Vamos rodar de novo. Então, vamos ver se vai validar alguma coisa.
Ó, esse cara é bom de serviço, galera. Ó, eu vou apertar o botão aqui, hein? Vamos ver se acontece a mesma coisa. Opa! Opa! Olha só! Aí, obrigado, obrigado. Palmas pra ele, Felipe. Que legal com o Davi, fica à vontade. Olha só o que aconteceu aqui. Nós estávamos ouvindo as mensagens de validação no Conform Field Change. Opa, deixa eu mover aqui, cara, um pouquinho que dá para ver os dois. Aí, ó, tá ali no doador. O que acontece? Eu mandei submit. Este campo estava com valor inválido, este campo estava com valor inválido. Então, esse callback foi chamado duas vezes. Esse subscribe foi, teve duas emissões. O que, que eu fiz em cada emissão? Fiz um find view by ID, peguei o ID do nosso inspection input layout e peguei as mensagens de validação e joguei no erro dele. Estão aqui. Ah. Tem um. Estou aprendendo tanta coisa hoje. Então, mas aí olha que legal aqui agora. O comportamento padrão do form é enquanto tiver. É, olha, e veja aqui, olha só. On field validation change. Quando muda a validação de um campo, esse método é chamado. Esse primeiro é só um required. Eu digitei uma letra e sumiu. Essa validação. Por quê? Mudou o estado interno do nosso formulário de forma que este campo não esteja mais inválido. Então, isso aqui foi chamado de novo, só foi chamado com uma lista vazia. Se o texto é, se a lista está vazia, o texto vai ficar um texto vazio, vai sumir a mensagem de validação. Tá? Isso é porque eu apertei o submit, viu, gente? Aí, então, aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ó, eu estou digitando aqui, mas não sumiu a mensagem de validação. Porque não é o padrão que a gente colocou na biblioteca. Tá? É quando a validação muda, que a gente chama. Então, se eu apertar 8. Sumiu. Se eu volto com 7, volta. Porque esse aqui é o tamanho mínimo 8. Você pode mudar esse comportamento muito fácil usando on-text change e quem cai simplesmente apagar essa mensagem de validação toda vez que o texto mudar, com esse sentido. Mas é fácil de mudar também. Aí tem uma coisa muito interessante que é o seguinte. A gente colocou somente um validador para esse campo e um validador para esse campo. Eu vou colocar dois validadores para esse campo daqui agora. Eu vou copiar o primeiro campo. É uma lista, então eu posso colocar mais de um aqui. Vou, viva. Vou colocar aqui a senha. Não pode ser vazia. Vou rodar e ver o que é meu. Vou no capital inicial. Tá tarde já, gente? Tá. Nossa senhora, tá. Cadê o emulador? Ok. Tá bem. Vamos lá. Então o usuário veio aqui, digitou uma letra no e-mail. É a única validação que tinha. Não vai passar validação nenhuma no e-mail. Clique. Sabe o que está escrito ali? A senha não pode ser vazia. A senha tem que ter pelo menos 8 letras. Por que eu estou mostrando as duas mensagens de validação ali? Porque a gente fez esse join aqui. A gente pode fazer assim. Ó. Pode colocar um separator, se você quiser mostrar todas as mensagens de validação. Ele está querendo dar dica, dá dica para ele lá. Porque... Eu posso fazer isso aqui também. Ó. First or null ponto message. Ou seja, eu vou mostrar somente a primeira mensagem de validação. Se eu não quiser mostrar todas, eu posso mostrar só a primeira. Está errado, o cara não vai conseguir meter esse campo com um erro. E aí, por que eu estou pegando a primeira? Porque essas validações são processadas linearmente. Tem uma ordem, a ordem que você declara aqui é a ordem que elas são processadas dentro da biblioteca. Então, tem maior prioridade a da senha vazia. Tá? Opa, eu caguei mão. Vamos rodar de novo.
Muito bem, vamos. Parece que eu posso tirar. Mas olha só, dessa vez como eu peguei a primeira mensagem de validação, as duas validações falharam, mas elas estão mostrando a senha não pode ser vazia. Aí, eu começo a digitar aqui, presta atenção, que maneiro. Ah, opa, mudou a mensagem de validação. Por quê? Porque o on-field validation change. As minhas validações mudaram quando eu mudei o texto. Então, uma começou a passar e a outra continua não passando. Então, a gente atualiza a mensagem de erro para o usuário. Ele emite novamente aqui, ó. Só que uma lista diferente de mensagens de validação. Ok? Então, essas são basicamente como validar um campo na biblioteca. Aí, a gente... Já deu tempo, gente? Tá? Então, temos mais coisas aqui. Vou mostrar uma coisa rapidinho. Rapidinho. 2 minutos mesmo. Opa, tudo errado. Expose.add. Form.on. Form validation change.subscribe. Ou seja, quando mudar isso aí, eu vou fazer o seguinte. Submit button ponto is enable enable recebe it. Tudo bem? Esse formulário ele vai começar válido, ele vai começar com o botão habilitado, na verdade. É o botão habilitado. Mas a partir do momento que o usuário clicar em submit pela primeira vez, o botão desabilita, porque a gente rodou as validações ali e falhou a validação, então desabilitou o botão. Se eu quisesse começar com esse botão desabilitado desde o início, você pode vir cá e fazer set enable false, né? Mas existe outra forma. Uma forma bem simples, você pode passar um segundo parâmetro aqui. Strategy. Do grego. A validação, a estratégia de validação padrão da biblioteca é a after submit. A gente pode trocar para all time. Olha só o que vai acontecer agora. Eu simplesmente vou abrir a tela, tá, gente? Na... Opa! Aparentemente, temos um bug na biblioteca. Que eu não tinha pego. Eu fiz uma release ontem. Arriscado, hein? Pois é. Eu testei. Tem vários testes unitários, mas aparentemente. Achou um cenário. A gente não usa muito o all-time na use, então a gente testou. Mas a ideia é que é o seguinte: se você utiliza uma. Provavelmente, nos próximos dias eu vou lançar uma autocorreção. Mas a ideia é que se você está usando o all time, todos esses campos já deveriam abrir com essa mensagem de erro e esse botão de erro desabilitado. Tá. Se você está usando o all time, normalmente você não utiliza essas mensagens de erro. Você não implementa esse bloquinho aqui. E aí você controla somente pelo estado do botão aqui. Tá bom? Gente, como eu falei, isso não está sendo desenvolvido ainda. A gente utiliza em produção algumas coisas, outras a gente está entendendo melhor como pode funcionar. Estamos querendo colocar suporte a deixar o campo opcional na validação, no sentido que você pode ter dois campos na tela e um está desabilitado, mas ele está incluído no formulário. Você pode fazer um toggle e fazer com que ele se torne parte da validação. A gente chama de como se fosse um enable ou disable de uma view. A gente está trabalhando para ter isso. Por agora eu vou trabalhar para corrigir esse bug todo isso. E colocar mais testes unitários nesse caso. É isso que eu tinha para mostrar. Eu tenho um último slide com os meus contatos. Em algum lugar. Eu tinha. Esse? Segundo não, esse aqui é limitado.
E tu chamou alguém? Professor. Não, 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 não sei, chutei. Você pode ver, cara. Ah, beleza. Ah, aqui, bom, aí, tá aqui o meu contato. E o que, que eu fiz para as perguntas? Então, temos perguntas? Eu tenho uma pergunta. Por favor. Tem como você encadear a validator? Você fez a mesma forma que ele passa por todos de uma vez, é os que te passarem, ele ignora e faz o resto. Sim. Você consegue um disparar o outro? Fazer aqui, cadê? Tipo, validação, ela confirma e essa outra aí é um check. Eu acho que eu talvez não tenha entendido muito bem. Mas. Ao invés de ser nível do observador, você é nível de uma cadeia, se um está falando o outro. Esse aqui, altera a conta do outro. Então, o que você está falando são validações dependentes. Isso. A gente tem como fazer isso agora. Eu adicionei. Eu não mostrei aqui. Cadê o. Nós temos no field, nós temos aqui o seguinte, validation trigger. Eu vou fazer isso no de baixo, que aí fica fácil de ler. Basicamente, com isso aqui, toda vez que o e-mail mudar, eu vou revalidar o password. Eu posso ter uma lista disso. Assim, eu poderia ter, por exemplo, campo de senha, confirmação de senha. Toda vez que a senha mudar, eu revalido a confirmação de senha. Eu posso declarar o validator inline, por exemplo. Eu não mostrei o código de um validator, mas é bem simples. Sim. Basicamente, tem uma mensagem que você vai mostrar para a validação. Tem uma lógica simples de validação. Um validador deveria validar somente uma única coisa. E uma validation message, que tem a mensagem que você passou no consultor aqui, que pode vir dos strings ou coisa nesse sentido. E esse tipo de validação. Você pode definir seus tipos de validação, assim, tranquilamente. E poderia ter uma implementação dessa inline na classe, que eu vou comparar o valor do campo de confirmar senha com o valor atual do campo de senha, para ver se os dois estão iguais. Tá? Isso aí você consegue fazer uma validação dependente. Mais perguntas? É porque é o seguinte, onde que eu fiz isso? Deixa eu. Você só podia apagar. Eu apaguei? Deixa eu ver. Não, tá aqui embaixo. O que significa isso? É o seguinte: email chains, ele emite valores que são do tipo string aqui. Eu falo, estou emitindo um char sequence, eu estou usando esse char sequence. Emitir o quê? Né? É chamar um callback N vezes. Toda vez que muda o texto, eu passo um char sequence, eu transformo ele em string. Aqui embaixo, esse cara, ele aceita uma lista de observable de unit. Então, eu pego essa string e transformo em unit. Unit é uma constante no Kotlin, que é tipo um... Não é um void. Ele que falou. Eu não separado ele. Mas, basicamente, é o seguinte. O que eu estou dizendo é o seguinte. Não importa o que mudou. Pode ser que você mudou a visibilidade de um campo na tela, que estava gone e foi para visible. Ou se mudou um texto. Ou se você apertou um botão X lá. O que interessa é, quando esse cara acontecer, e não me importa o que está acontecendo, revalide esse outro cara aqui. Tá? Basicamente, eu não me importo com o que está mudando. Mas alguma coisa mudou. Me avisa que alguma coisa mudou. E a gente vai revalidar esse campo. Bom, isso aí, gente.